Galerinha, olha só. Para quem não fez a tarefa de férias, ou fez assim, corrido, fez tudo horrível, ou se esqueceu de como é que uma das questões eram feitas, como eu já corrigi no início de todas elas hoje, tá tudo fresquinho na tua mente, tu pode agora ir lá e finalizar o final daquilo que já era a tua tarefa. Se tu é organizado, já fez, já tá tudo resolvido, aí tu já pode começar a te dedicar a essa questãozinha aqui que eu ainda não tinha pedido. Vou fazer um item de exemplo. Lá na página 54, exercício 96, então mesmo aqueles que já terminaram essa parte, tem coisa para fazer. Vou fazer a letra K, que é a piorzinha. Pede para calcular 2 quintos de 15 mais 1 meio de 12. Como assim? 2 quintos de 15 é 2 quintos vezes 15. Mais é mais. E 1 meio de 12 é 1 meio vezes 12. Então calcular uma fração de um número é multiplicar a fração pelo número. Nada demais. Aí aqui é o que está ali embaixo. 1. E aqui embaixo? 1. Beleza. 2 vezes 15. 2 vezes 15? 30. 30. 5 vezes 1? 5. Muito bom. Mais 1 vezes 12? 12. E 2 vezes 1? 2. 2. Aí tu pode simplificar primeiro e depois somar. Ou tu pode tirar o... M7 divide pelos baixos, multiplica por 5. Muito obrigado. Como dá para dividir, eu vou primeiro fazer a divisão. 30 dividido por 5? 6. 6. 12 dividido por 2? 6. E 6 mais 6? 12. 12. Muito mais prático do que tirar o MMC, né? Então, valeu a pena a simplificação. Tem exemplo e tá, tem um monte de coisa para fazer, seja para quem, né, trabalhou nas férias, aí já vai direto para essa questão, e quem ainda não trabalhou nas férias, finaliza aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, meu Deus, 14 itens, e depois vai para outra questão. Empacou, chamou, estamos quase acabando a terceira aula já, só falta mais duas, galerinha, vamos pensar positivo. 2 minutos está batendo o sinal do recreio, aproveitem para tirar dúvidas.